this way. Soldado inimigo chegando. Irmão, minha tela desligou. A gente perdeu o alvo. O braço da caçada falhou. Objetivo primário concluído. Todos os alvos eliminados. Será que a Activision mentiu pra gente sobre as armas do MW2? Descobrindo o vídeo de hoje. Primeiramente, vamos lembrar que as armas do MW2 têm um recuo visual muito ruim, mas com a chegada do MW3 chegaram vários acessórios que a gente consegue inserir nas armas do MW2 para tentar diminuir bastante este recuo visual e também aquele esfumaçado das armas. Não é diferente que a gente conseguiu chegar numa arma muito interessante, por isso que até o nome desse loadout são mentiras. Será que são mentiras? Comenta aí embaixo. Hoje vamos trazer a ISO Renlock, desvendando o mistério do porquê que essa arma está tão eficiente. Vamos utilizar três acessórios do MW3 para tirar totalmente o recuo visual dessa arma e ela ter bastante alcance de dano e também do recuo maleável na sua mão. Os acessórios que vão ser do MW2 é o seu próprio cano da ISO Renlock e também o carregador de 45. Fora isso, vamos trazer a mira Jack Glass, vamos trazer o silenciador Spitfire e a empunhadura pesada Bruen. Com esse combo aqui, a gente vai bater quase 1000 de Bullet Velocity e um ADS muito bom para uma mira 490 e vai ter um recuo excelente na sua mão. Essa aqui vai ser a ISO Renlock para o vídeo de hoje. Eu já quero que você comente aqui embaixo se você acha que eles mentiram sobre as armas do MW2. Outra arma aqui que eu achei excelente, montei essa build aqui insana. Eu não perdi nenhum X1 com esta Bell 46 MP7. Tudo porque eu inseri o quebra-chamas Zen 35 Compensator, que vai tirar todo o recuo visual da Vel 46. Então eu combinei com a empunhadura de agente para te ajudar bastante no hipfire, com o carregador de 50, o laser attack para combinar com essas duas armas para ter um bom hipfire, e a Corenha Demon RXT para te dar melhor sprint out time. Vou trazer com a partida insana de 20 kills ou mais, não sei, vou deixar o mistério no ar. Confira até o final para vocês verem qual foi o meu desempenho com essas duas arminhas do MW2 em pleno MW3. Um sniper ali. Já do outro lado do planeta. Vou pegar o pula-pula.
Alinhado. Bunch saindo da AO. Inimigo chegando na AO. E granadinha. O cara não tem smoke, velho. Só não posso tomar tempo desse cara aqui, velho. Vai entrar por aqui por baixo. Passar aqui que eu preciso dar um selfie. O lag fechou. Bom trabalho em evitar os inimigos. Tá limpo agora. E aqui. Preciso de smoke, meu velho. Smokes. Holy smokes! Máscara. O gás tá perto de você. Zona segura realocada. Entrega de armamento aliada a caminho. Nossa, só tem aquela do estádio, meu velho. Vendo. Gás a caminho. Tem um sensor aqui pra mim, velho. Quem tem máscara? Perigo. Gás chegando. Marcando nova zona segura.
Vamos lá gastar esse dinheiro, velho. Tem o que fazer. Aqui é Lambo 3-1. Alvo avistado. Ataque a caminho. Meu Deus, fudeu aqui. Consegui comprar meu selfie. A loja simplesmente bugou. Quando você bota uma caixa perto da loja, ela buga, velho. Aí é grave a situação. Cuidado, Bunt saindo da AO. Realocando a zona segura. Tô sem holy smokes e sem máscara. Vai ser difícil vencer isso aqui. Nova zona segura. Castigando na sua área. GG. Vitória! GG's, my brothers. Comenta aqui embaixo se vocês acham que a Activision mentiu pra gente sobre as armas do MW2. A extração tá chegando. Se preparem e esperem. É agora! Você pode ver que se colocar os acessórios do MW3 nas armas do MW2, é o caso dessa ISO aqui, ela melhorou o alcance de dano, melhorou o recuo. Ela ficou uma arma competitiva. Então a gente vai poder testar mais novas armas daqui pra frente. Depois desse pequeno experimento que a gente fez colocando 3 acessórios do MW3 nas armas do MW3. Muito obrigado por assistir até aqui, fiquem com Deus, valeu, falou!